Eu cheguei no altar com minha vida destruída, pastor. Não tinha nada, estava cheia de dívidas. Na verdade, eu fui para a igreja, eu não tinha nada. Eu conquistei uma empresa, eu conquistei caminhão, carro. E eu firme na igreja, só que o meu ex-marido, ele começou a sair fora da fé, envolver com mulheres, saiu da igreja. E acabou que, com isso, a nossa vida começou a ser destruída. Eu fiquei muito abalada, que veio a perda do casamento, da família. Eu fiquei sozinha, sem ninguém. Até os filhos foram embora. E eu tive que recomeçar minha vida do nada. Só que aí, com tudo isso acontecendo, eu me afastei. Eu saí fora do altar, deixei de sacrificar, deixei de pegar firme com Deus. E aí a minha vida virou um fracasso. Fiquei indo na igreja, mas aquele hino que ia de vez em quando, não estava lá firme, faltando nos domingos, faltando vinha a fogueira santa, eu não participava. E aí perdi a visão de quê? Que antes eu via que era no altar que Deus mudava a minha situação. E aí foi meu fundo de poço, passei a vender latinha, catar papelão, eu fui para as ruas catar reciclado para sobreviver. Até que uma pessoa falou para mim assim, você, tudo que tinha era na igreja, a gente via você indo. E agora? Você está aí nessa situação, que vergonha que você está passando. Por que você não vai lá pedir ele para ajudar? Eu falei assim, olha, você só espera para ver. Esse dia me bateu uma revolta desse homem falar isso para mim, que dentro de mim nasceu uma revolta. Acordei na fé, tomei uma atitude, aí comecei na segunda-feira, fiz um voto no altar com Deus, que a partir daquela segunda, nunca mais eu ia faltar na igreja na segunda-feira. Pudesse acontecer o que fosse. Comecei na segunda e logo já começou a fogueira santa. Eu me lancei, fiz um voto com Deus, que na época, para mim, esse dinheiro era quase impossível, né? R$700. E eu falei para Deus que eu ia pegar tudo que eu ganhasse naquele período. Não tinha nada? Nada. Nem as coisas dentro de casa. Mas aí eu fui para a rua trabalhar a fim de gerar o meu sacrifício. E aí eu fui vendendo as coisas, fui fazendo frete, mudança, e catando o dinheiro e colocando dentro do envelope. Precisando? Precisando. E deixando dentro de casa luz para cortar, água para cortar, devendo. E ficaram as dívidas do passado, mais de 100 cheques devolvidos, nome sujo na praça, não tinha crédito em lugar nenhum, tudo ferrado. Mas aí chegou o dia, eu fui cumprir meu voto. Faltou ainda R$200. Eu peguei uma geladeira que eu tinha e vendi, completei meu voto. Agora, alguém lhe obrigou a isso ou foi a sua revolta no altar diante da situação que levou a senhora a isso? A revolta. Isso nasceu dentro de mim, uma revolta, e eu tomei uma decisão, porque eu fiquei pensando, minha vida não está andando, já se passaram 2 anos, 3 anos, e cada dia pior. Já dentro do meu coração, eu já passei a ser uma nova pessoa. Eu me tornei uma pessoa forte, que aos olhos humanos, aos meus olhos, eu não tinha nada, mas dentro de mim, eu já comecei a ver que, a partir daquele dia, eu ia ter tudo. E aí, eu comecei a lutar. Deus abriu uma porta para mim dentro de 8 dias. Fui lá, aluguei um pontinho pequenininho, 50 metros quadrados. E lá eu falei, aqui vai ser minha empresa. Montei minha empresa lá. E fui lutando, e aí eu comecei, paguei todas as dívidas que eu devia. Aí fiquei surpresa que, num período de 6 meses, eu já estava com meu nome limpo. Aí eu falei, agora eu vou partir para tudo mesmo. Veio uma nova fogueira santa, eu tornei sacrificar de novo. E aí, com 1 ano, as coisas foram andando de uma tal forma que nem eu acreditava. A senhora começou a trabalhar com o que ali naquele lugar? Transportadora. E aí, Deus foi me abençoando, foi abrindo portas para mim, pessoas de fora, pessoas que eu não sei nem como me encontrava, mas começou a me procurar. Eu fui fechando um contrato. E aí, a empresa foi crescendo, fui comprando caminhão. Hoje, a minha empresa está com 10 caminhões. Eu tenho o meu carro novo, meu esposo tem o dele. A empresa assim, tem contratos bons demais com clientes daqui, de São Paulo, do Rio Grande do Sul.
Então, assim, aí foi conquista, foi andando, e, de repente, aquele lugar onde que eu trabalhava, que era um pontinho, onde as pessoas até pensavam que nunca ia prosperar, de repente, Deus me deu um lugar. Hoje a empresa onde eu trabalho é um galpão de 2.000 metros quadrados, e é uma referência na minha cidade, é uma empresa que está em primeiro lugar. Você dá emprego para quantas pessoas? Lá eu tenho 30 funcionários e eu tenho pessoas que são agregado à minha empresa, mais de 40 pessoas que prestam serviço para a minha empresa. E, assim, veio a crise, a dificuldade, mas a gente superou, está superando. A empresa, para muitas transportadoras que hoje estão passando fases de estar vazia, não ter clientes, a empresa vive sempre cheia, não falta clientes. Então, assim, a gente está crescendo dia após dia. Depois que eu conquistei minha empresa, aquele casamento que tinha acabado, eu comecei a buscar no altar, eu fiz uma fogueira santa para a minha vida sentimental, porque eu falava para Deus, eu tenho tudo, mas se eu tiver de fazer uma viagem, eu não tenho um esposo para ir comigo, eu tenho que ir sozinha. E aí, essa solidão que ficou, eu parti para a Fogueira Santa, para a minha vida sentimental, e Deus me abençoou, conheci ele já na véspera de Fogueira Santa. A gente namorou, a gente casou na igreja, de vestido de noiva e tudo certinho, conforme Deus quer. A gente é um casal muito feliz, a gente se compreende em tudo, assim, tudo que um vai fazer, o outro está apoiando. E ele me dá assim, força em tudo, em relação à igreja, tudo que eu faço, os meus votos, ele não critica em nada, ele sempre me apoia. Não, é isso mesmo, tem que fazer mesmo, porque é assim que Deus abençoa. A resposta vem rápida. Oi? A resposta vem muito rápida. A mesma cabeça, o mesmo pensamento, a mesma visão. Ela colocou um caminhão no altar. Com 5 dias, veio 5. Qual foi o maior sacrifício que Deus deu condição de você fazer? R$100.000. A última Fogueira Santa, R$100.000. Por que eu pergunto isso? Não é para ela impressionar, é para você pensar. Se o altar tira, então por que ela não está pobre? A pessoa que fica fora da Fogueira Santa, ele se torna uma pessoa vazia, triste, bate uma tristeza na pessoa. Por quê? Ali é uma oportunidade que Deus está dando para a gente mudar de vida, para a gente buscar nesse Deus a solução do problema que é impossível. Está aqui, ó. O paraíso de Deus aqui na terra.